atividades para fazer em casa junto aos senhores responsáveis, durante a suspensão necessária e prudente das atividades escolares preparamos algumas propostas que vocês podem fazer junto com as crianças em casa. Essas atividades possuem muito mais do que divertimento, mas ampliação das habilidades motoras, do pensamento, da linguagem oral e escrita, do pensamento lógico-matemático e da afetividade. A orientação é para que evitemos aglomerações e lugares fechados onde a propagação e contaminação acontece com maior facilidade permanecendo em casa o maior tempo possível. Entretanto, é possível aproveitar esse momento para se divertir e aprender juntos. Vamos lá! A leitura diária é uma das mais importantes atividades para desenvolvimento da linguagem e da imaginação. Vocês podem ler histórias de literatura, gibis, jornais, artigos de revistas. Pergunte à criança do que mais gostou durante a leitura, onde se passou, quais personagens estavam envolvidos, enfim, conversem a respeito para estimular a atenção e compreensão. 2. Contação de histórias. Organize um momento para contar histórias de sua infância, as que você mais gostava. Conte para a criança como se sentia nesse momento, tornando-o especial. Diferente da leitura, a contação pode trazer uma linguagem mais simples, fazendo com que elas percebam a diferença entre a linguagem escrita e a falada, além de estimular a memória e a organização temporal. Toda história tem começo, meio e fim. 3. Representação de uma história conhecida. Representar auxilia a criança a extravasar sentimentos que ainda não conhece direito, mas através da identificação com um ou mais personagens ela pode aprender a lidar com eles. Estimule a apresentação da história com organização de cenário e figurino, envolvendo-se na organização junto com ela. 4. Fazer receitas. Cozinhar juntos é uma forma de brincar que proporciona prazer e aprendizado. Comece pela escolha do que será feito: um bolo, um sanduíche, uma sopa, um prato para o almoço ou jantar. Elabore a lista de ingredientes, mostrando a necessidade de planejar a compra dos mesmos. Ao começar a receita, organize os materiais que serão necessários, deixando-a manipular ingredientes para que perceba quantidades e transformações. Ao terminar o preparo, peça a ajuda dela na limpeza. Preparem o espaço onde vão comer e bom apetite! 5. Piquenique. Proponha um dia de piquenique no quintal, na sala ou no local de sua preferência. Converse sobre o que vão levar, aproveitando para falar sobre escolhas mais saudáveis e como organizarão o espaço e, principalmente, aproveitem esse momento para conversar sobre as coisas que mais gostam de fazer juntos, criando possibilidades para planejar novas atividades. 6. Desenhos / pinturas / dobraduras / massinhas. Providencie materiais para pintar, desenhar ou fazer dobraduras e brincar com massinha. Essas atividades estimulam a imaginação, a criatividade e a coordenação motora, ampliando o repertório da criança e estimulando habilidades para o processo de alfabetização. Discuta com ela a possibilidade de fazer uma exposição dos trabalhos, exercitando a apreciação. 7. Jogos simbólicos e brincadeiras. Essas são atividades inerentes às crianças. Através das brincadeiras livres e de faz de conta, elas aprendem a entender o mundo e a se colocar no lugar do outro, exercitando o respeito e a empatia. Participe das brincadeiras trocando de papéis: papai, mamãe, filhinho, médico, paciente, professor, aluno, caixa de supermercado, cliente, entre outros. Vocês podem organizar brincadeiras temáticas, como por exemplo de pirata. Para isso precisam escolher o que será o tesouro, fazer um mapa e começar a caça. 8. Jogos de tabuleiro e trilha. Esses jogos auxiliam as crianças a desenvolver conceitos e regras, concentração, esperar a vez, elaborar estratégias, aprender a ganhar, alegria, e perder, frustração. Os jogos de trilha proporcionam ainda o exercício da contagem, quantas casas avançar ou voltar, e da sobrecontagem, contar a partir de onde parou e não do começo, conceitos matemáticos importantes. 9. Construção de brinquedos. Criar brinquedos através de materiais diversos, tais como caixas de papelão, retalhos de tecido, sobras de papéis, embalagens, etc. Essa atividade estimula a criatividade e a imaginação, além da coordenação motora, através da manipulação de cola, tesoura, tintas, pincéis, entre outros.
10 desfile de modas dê asas à imaginação nesse momento. Aproveite para vestir as crianças com roupas e acessórios delas e dos adultos, brinque com as possibilidades e pergunte se há alguma peça que ela não use mais, ou que não sirva para organizar e doar, estimulando o descarte sustentável e a empatia, pois é preciso que estejam em bom estado para que outra criança possa utilizar. Se quiser, faça uma limpeza nas suas coisas também, tornando a atividade mais significativa, já que dará o exemplo. 11. Noite do pijama. Organize uma noite do pijama assistindo programas juntinhos ou contando histórias. Você pode incrementar a brincadeira fazendo uma cabana e usando uma lanterna para iluminar. 12. Sessão de cinema. Experimente escolher filmes, desenhos ou programas para assistir no escurinho do cinema com direito à pipoca. Vocês podem fazer juntos e brincar com receitas doces, caramelo, groselha, chocolate e salgadas. A preparação já é um grande momento e tornará essa sessão muito divertida. 13. Jardinagem e plantio. Trabalhar com a terra e a natureza traz à tona a força criadora do ser humano. Preparar a terra, escolher a semente, cuidar regando e controlando a quantidade de água e luz, observar o crescimento são atividades que estimulam as crianças a pensar e elaborar hipóteses, explicações, próprias para suas observações. Vocês podem utilizar o espaço disponível, uma garrafa de plástico, um vaso, um canteiro no quinta, para plantar temperos que podem ser utilizados nas preparações culinárias, ou flores para enfeitar os espaços da casa. Essas são algumas sugestões para tornar esses momentos agradáveis, prazerosos e significativos.